Fala aí, meus amigos e amigas. Essa moto é incrível e os brasileiros tiveram o privilégio de comprar até o fechamento das importações em 1976. Eu mesmo já vi uma e te falo que é mais linda pessoalmente do que em vídeos. Estamos falando da Yamaha XS650. Foi produzida de 1969 a 1985. Seu motor é um 4 tempos bicilíndrico arrefecido ar, alimentado entre suas gerações carburador Mikuni 34 e 38 mm. Suas últimas gerações utilizam carburador menor, o que diminuiu o consumo, mas manteve mesma potência, 53 cavalos e 5,5 kg de torque. Suas rodas evoluíram de raiada para de liga leve com o tempo, na dianteira sempre com aro 19 e traseira aros 16 e 18. Para segurar, na dianteira primeiro vinha tambor, depois com um disco e dois discos de 267 mm e traseira primeiro a tambor, depois com o mesmo disco. Possui também um câmbio de 5 marchas, tanque entre 11,5 litros e 15 litros e peso a seco entre 191 e 210 kg.